Olá, pessoas, bem-vindos de volta ao nosso canal, canal da Agnes Nato Terapias. Se você não me conhece, é a primeira vez que você está chegando aqui. Eu sou Renilde Santos, a idealizadora e a realizadora da Agnes Nato Terapias, um espaço holístico e esotérico e de práticas integrativas aqui na Vila Mariana, São Paulo. No vídeo de hoje, nós vamos falar se a energia da mesa é para determinada pessoa. Nesse caso, para os alunos que buscam um curso. No meio dessa diversidade de mesas radiônicas, né, será que é para mim? Fica aí a pergunta. Vamos à vinheta e aí a gente vem com esse assunto principal e vamos explorar isso. Então, se você não é inscrito no canal, se inscreva. Acione o sininho para receber todas as notificações. Se você é inscrito, está voltando, dá uma olhadinha, ver se você continua inscrito, porque o YouTube desinscreve as pessoas que ficam muito tempo sem visitar os canais, né? Ele acaba achando que você não se interessa mais por aquele assunto e cancela a sua inscrição, tá bom? Curta, compartilhe, comente, deixa aí seus comentários que são muito importantes. Após a vinheta, eu explico por que são muito importantes esses comentários. Bora lá? Então, pessoas, a gente está falando de comentários, né? Estamos voltando à série Mesa Radiônica e seus princípios, porque recebi comentários em vídeos, né? Tem muito inscrito que chamam a gente pelo WhatsApp, no direct, no Instagram, né? Aliás, fica aí embaixo, né? Todas as redes sociais que a gente tem, né? Tem gente que chama porque o inscrito acaba virando um amigo, né? Começa a conversar com a gente troca ideias, todo mundo gosta da mesma coisa, do mesmo assunto, e fica super legal. O assunto desse vídeo e do próximo é de uma inscrita, né? Que é uma inscrita que se tornou cliente, que se tornou amiga, então acaba ficando por aí, né? Foi ela que mandou, né? Não vou falar o nome dela aqui porque ela não me autorizou, né? Mas fica aí. E é muito importante porque dá ideias para novos vídeos. E se tem pessoas que têm a mesma dúvida, a gente acaba fazendo vídeo tirando a dúvida de todo mundo. Então, bora lá para o assunto do vídeo, né? Senão a gente se perde. Então, a pergunta é: será que a mesa é para mim? É, com relação à energia da mesa? Né? Às vezes a pessoa fica em dúvida se a energia de determinada mesa, né, para fazer o curso, né, será que esse negócio é para mim, né? Tem tanta mesa radiônica existente aí no mercado, né? Eu sempre, quando a pessoa pergunta e tem dúvida até com as mesas que eu trabalho, que eu ensino, eu sempre pontuo três coisas para a pessoa, né, para você saber se aquela mesa é sua. Primeiro, você observa bem a mesa. Dá uma olhada na mesa, vê se gosta, vê se é aquela mesa mesmo, se você bate com a energia daquela mesa, né? Busque informações sobre aquela mesa que você quer aprender, informações sobre o professor também, né? Sobre o criador. Vai buscando informações, né? Por isso que eu falo, né? O conhecimento vos libertará. Hoje a gente tem umas centenas de milhares de mesa, é assunto para outro vídeo também nessa série, né, que a gente está retomando. Tem tanta coisa que dá 2 meses de vídeo, sem mentira nenhuma, gente. 2 meses de vídeo. Vocês vão ver aqui react, vou fazer react de vídeo, vou fazer resenha de vídeos também, que me mandaram vídeos aí pedindo a minha opinião. Vou resenhar que achei legal, né? Mas voltando aqui, então, eu acho que assim, a gente tem que buscar, porque tem umas centenas de mesas por aí, né? Tem mesas muito boas, muito interessantes, e tem mesas que não são tão boas assim,
né? Porque a gente não sabe por que que a pessoa fez aquilo, né? Então não vou entrar nesse assunto nesse vídeo aqui, porque a pergunta não é essa. Então a primeira coisa que eu falo é: observe bem a mesa, observe bem a pessoa que vai te ensinar, vê se você gosta, se tem uma sintonia, se pinta alguma coisa ali, né? Se surge alguma coisa, eu acho que é muito importante. Né? Eu acho que é bom esse conhecimento, esse autoconhecimento. Eu sempre falo, né? O conhecimento vos libertará, né? A segunda coisa que eu sempre falo é ver se a energia bate, né, com ambos, com o professor e com a mesa. A gente vai observar, porque tem vezes que a pessoa fala: ai, minha energia não é para mesa, e acho que é para mesa nenhuma. Não, às vezes é para aquela determinada mesa. A gente não dá liga, acaba não dando, porque não há energia para aquela mesa. Então, nesse meio aí, centenas de mesas aí, e não são todas as mesas que eu senti de fazer o curso. É buscar maiores informações sobre a pessoa, como funciona o sistema, se você vai se adaptar àqueles sistemas de mesa, né? Porque tem sistemas que pedem exclusividade, tem sistemas que não, tem sistemas, né? Cada um bota suas regras e a gente, cabe a nós seguir ou não, né? Então, se você se adapta àquilo, siga, né? Não tem problema algum. Então, é bom para depois, né, não fazer mesas boas, cursos de mesas boas, custa muito caro, né? E depois pagou muito caro e não se adapta àquele tipo de curso. Então, é muito bom. E ampliar o seu conhecimento também, depois que faz a mesa, né? Então, ter conhecimento, autoconhecimento é muito importante. Porque é uma coisa que eu falo sempre no curso. Quando a gente vai dar um curso de mesa radiônica, a gente só dá um treinamento sobre aquela mesa. Porque não tem condições. É, eu falo que a gente vai ficar mais de um ano, né? Se a gente for fazer um curso de mesa, explicando ferramenta por ferramenta, cada ferramenta daquela é um curso, né? Mestres Ascensionados é um curso, radiestesia e radiônica é outro curso, tem cursos que passam aí meses, né? Seres extrasistêmicos, né? Extrasistêmicos como Arcturianos, Sirianos, né? Existem cursos, às vezes você tem que fazer por bastante tempo, né? Então, não dá. Num final de semana você não consegue isso, mas é obrigação da gente avisar para o aluno e aí ele vai buscando essas outras ferramentas fora, né? Então, o conhecimento e o autoconhecimento, isso é muito importante, né? Então, é importante a gente observar tudo isso e buscar entender cada vez melhor essa ferramenta que a gente trabalha. Eu costumo dizer que a mesa radiônica é um instrumento muito novo, é uma terapia muito nova. Ela data da década de 70. Tem 50 anos, é uma terapia muito nova. Então, perto de várias terapias, tem mais de 100 anos, 200 anos, ou que são milenares, a mesa radiônica, ela é bem jovem. Então a gente ainda carece de muita troca de conhecimentos, né, sobre o funcionamento dela. Então, o que a gente puder buscar de conhecimento é importante, né? E pode ser que a sua energia não seja mesmo para a mesa radiônica. Não é mesmo? Pode ser, né? Eu mesma fiz vários cursos aí que depois no final não acabei nem usando, porque eu senti que aquilo não é para mim. E daí? Não é vergonha nenhuma, gente. Às vezes a gente não tem energia para aquilo. Então não é para a gente usar mesmo. A gente tem energia para outras coisas e menos aquilo. Né? Tenho amigos que até me falam, né? E me perturbam: ai, por que que você não faz apometria? Não é minha praia, não me atrai. Eu sei que é uma terapia maravilhosa. Resolve muita coisa. É uma terapia espiritual maravilhosa, mas não é para mim. Aí eu acho que a gente tem que reconhecer o que é para nós e o que não é para nós. E se não for, não tem problema algum,
né? Agora, uma coisa que eu peço para vocês, não pega, fez o curso, viu que não é para você, lá, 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 né? Se desencantou, sei lá. Não pegue a mesa e jogue fora. Não pegue a mesa e taque fogo, né? Não faça isso. Ou jogue no lixo. Tem muita gente que faz, né? Eu acho isso uma judiação, né? Então, pega, doa para uma pessoa, devolve para o professor. Olha, não quero mais, vou devolver. Não faça isso. Eu ouço cada história aí, né? Eu sei que é problema seu, o dinheiro é seu, né? Mas não faça isso, gente. Isso não é uma coisa muito legal de se fazer, tá bom? Fica uma dica aí para vocês. Então, a história é essa, né? Às vezes a pessoa pergunta, ah, mas será que a energia da mesa é para mim e tal? Então, siga esse passo a passo que eu falei. Se ao final disso tudo você sente que não é mesmo, então beleza. É, beleza, vai conhecer, vai ver se aquilo que está te apresentando é uma mesa radiônica de verdade. Porque às vezes a pessoa chega para mim e pergunta: ah, e tal mesa, manda foto. Fala, gente, isso não é mesa radiônica. A pessoa pegou um gráfico, distorceu um pouco o gráfico e disse que é mesa radiônica. Então a gente tem que tomar cuidado com essas coisas também, né? Existe muita coisa se dizendo que é e na verdade não é. Então a gente tem que tomar esses cuidados também. Por isso que eu falo. O conhecimento é tudo, gente. Através do conhecimento, conhecimento é libertador. Então, às vezes, o que a pessoa está te apresentando ali, quando você vai buscar mais informações, de repente não é uma mesa radiônica. É só um gráfico que a pessoa está chamando de mesa. Mas é isso. Feito essas três dicas aí você chega à conclusão se é isso mesmo ou não. E se não for para você fazer o curso de mesa radiônica, maravilha, vai buscar outra coisa como terapeuta, tá bom? Não tem mal algum, não. É assim mesmo, às vezes a gente, né, existem tantas coisas aí que a gente pensa que, né, se empolga todo, vai e faz e no final percebe que aquilo não era pra gente. E não tem problema, pelo menos a gente descobriu que não é, tá bom? Então, muito obrigada por ficar com a gente aqui até agora, muito obrigada por nos assistir. Um beijo enorme em todos vocês. Estava com saudade de fazer uns vídeos assim. Vamos, né, ter a recorrência. Estamos voltando aí na nossa recorrência. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau.